Eu estendo meu agradecimento de forma muito especial àqueles que me acompanham nesta mesa, o senador Jorge Viana, vice-presidente do Senado Federal, o senador Ricardo Ferraço, presidente da Comissão de Relações Exteriores do Senado, o deputado Eduardo Barbosa, presidente da Comissão de Relações Exteriores da Câmara de Deputados, o professor Marco Aurélio Garcia, assessor-chefe da Assessoria Especial da Presidência da República, o embaixador Eduardo dos Santos, secretário-geral das Relações Exteriores, e o embaixador Sérgio Moreira Lima, presidente da Fundação Alexandre de Gusmão. Eu quero registrar com extrema satisfação a presença aqui do embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, ex-ministro da Secretaria de Assuntos Estratégicos da Presidência e ex-secretário-geral das Relações Exteriores, e também, com muito carinho, o embaixador Paulo Tarso Flecha de Lima, que muito nos honra com sua presença, também antigo secretário-geral das Relações Exteriores. Muito grato a todos. Estão hoje aqui reunidos representantes do poder público e de distintos segmentos da sociedade civil. Ao promover os diálogos, o Itamaraty buscou precisamente essa pluralidade. Eu fico muito contente de ver que nosso chamado foi plenamente correspondido. Hoje e durante os painéis realizados ao longo do mês de março. É uma mostra de como os temas de política externa mobilizam cada vez mais a sociedade brasileira. O Itamaraty está comprometido com esse espírito de abertura, transparência e publicidade. Devido à crescente projeção internacional do Brasil, o diálogo com os mais diversos interlocutores dentro do país torna-se um elemento essencial da atividade diplomática. Senhoras e senhores, as transformações aceleradas do mundo e do Brasil exigem uma política exterior que seja capaz de identificar e aproveitar as novas tendências internacionais, sempre com o objetivo maior de contribuir para o desenvolvimento do Brasil. Eu não entendo a política externa senão como parte de um projeto mais amplo de desenvolvimento econômico, social e institucional do nosso país. Tenho insistido que a política externa brasileira precisa ser cada vez mais ativa e inclusiva. Precisamos ouvir mais a sociedade para ampliarmos nossa capacidade de formular, planejar e executar a política externa brasileira. Contamos no Itamaraty com um conjunto de grandes realizações e serviços prestados ao país. Contamos também com um corpo de funcionário de reconhecida competência e espírito público. Esse patrimônio de excelência só será fortalecido e ampliado se o Itamaraty souber, cada vez mais, dialogar com todos os setores dentro e fora do governo. Em todas as dimensões desse processo de transparência e articulação com a sociedade, o Itamaraty busca sempre dar cumprimento às diretrizes estabelecidas pela presidenta Dilma Rousseff. São orientações muito claras que recebi da presidenta ao assumir a pasta das relações exteriores. Afirmei desde o primeiro dia no cargo meu propósito de tornar o Ministério das Relações Exteriores mais útil ao governo e à sociedade. Essa reafirmação do compromisso do Itamaraty de bem servir ao interesse público passa necessariamente pelo reforço de sua capacidade de compreender os interesses da sociedade como um todo e de melhor representar esta sociedade e este país no mundo. A legitimidade e a eficiência da política externa são diretamente proporcionais à sua capacidade de refletir os desejos, as necessidades e os anseios da sociedade. Foi com esse espírito que tomei a decisão de organizar esses diálogos de política externa. Esta sessão destina-se à apresentação
de um balanço dos 14 painéis temáticos realizados ao longo do mês de março. As principais questões que constam da agenda de nossa política externa foram aí tratadas. Incluem os interesses do país em cada região do mundo e em cada tema importante da agenda internacional. Não quero antecipar-me aos relatores da sociedade civil e aos subsecretários-gerais do Itamaraty, que farão a síntese dos trabalhos. Permitam-me apenas fazer algumas breves considerações de ordem geral sobre a iniciativa. Esses diálogos devem ser compreendidos a partir de três perspectivas principais. São parte de um processo de fortalecimento da transparência do Itamaraty e dos canais de interação com o governo e a sociedade. São parte de um processo acelerado de ampliação do debate interno sobre a política externa, dado o crescente interesse no Brasil pelos temas internacionais. São também parte de um processo de reforço pelo Itamaraty, de suas instâncias de pensamento e planejamento estratégico sobre a inserção do Brasil no mundo. De um modo mais específico, os diálogos também servirão como subsídio para a elaboração de um livro branco da política externa brasileira. Como já tive a oportunidade de destacar, o livro branco será um documento de caráter público que registrará e divulgará os princípios, as prioridades e as principais linhas de ação externa do Brasil. Senhoras e senhores, o aprofundamento da transparência e do diálogo é um imperativo de nossa democracia, uma tarefa a que todos os órgãos envolvidos na formulação e execução de políticas públicas devemos nos dedicar em caráter permanente. É também uma exigência dos tempos atuais em que os vários segmentos do poder público e da sociedade se envolvem cada vez mais com os temas de política externa, em um contexto de significativo aumento da presença do Brasil no mundo. Os diálogos procuram, portanto, responder a essas exigências da democracia e do novo relevo assumido pela dimensão dos assuntos internacionais em nossa sociedade. Refletem um esforço de aprimoramento e reforço da inserção internacional do Brasil.